Estamos aqui em Holambra. Mamãe vai comer. Né, meu amor? É verdade. Verdade, meu amor. 5 aninhos de casado, nós dois. Tira a máscara, põe a máscara. Aqui é um tal de dá tira beijinho, a máscara. Não dá põe a máscara. A Lavínia resolveu agora. Mano, eu chamo a Lavínia. Ai, ai.